Fala galera, mais um aqui com problema de barulho, suspensão. Ó, mesmo detalhe daquele paliozinho do último vídeo, ó. Terminalzinho com folga, olha só, dançando. E dessa vez esse tem umas coisinhas a mais, ó. Bieletinha com folga na parte superior e inferior, batendo, tá? Tanto esse lado aqui, lado direito, quanto o lado esquerdo. Mais um Fiat estilo, tá? Não é se encarnar na Fiat, mas cara, seguinte, a gente tá pegando aqui Fiat Cronos, Fiat Strada das novas, que utiliza o mesmo tipo de pivô, com 15 mil, 20 mil quilômetros rodado, original, de fábrica, com pivô estourado, pivô, bieleta. Então, cara, a linha Fiat ultimamente está deixando a desejar bastante no quesito de qualidade das peças deles, certo?